Canção Nova, Sorrindo para a Vida, 8 horas 3 minutos, horário oficial de Brasília. Bom dia, bom dia, bom dia para você que está ligadinho no sistema Canção Nova de comunicação. Acabou o feriado, minha gente. Vamos que vamos. A segunda-feira chegou, né? Ah, Paulo, você não sabe. Trabalhei todos os dias. Olha, força, coragem. Vamos lá. Ah, Paulo, eu dei uma descansadinha, mas podia ter demorado um pouquinho mais. Não importa o jeito que você se encontra. Peço que a graça de Deus alcance você nessa manhã. Vamos agradecendo a Deus pela nossa vida? Que tal? Nós vamos agradecendo a Deus por esse final de semana maravilhoso que nós tivemos aqui na Canção Nova, em Cachoeira Paulista. Nós vivenciamos a festa de Corpus Christi, né, na nossa igreja, tivemos um momento com o tapete, vou fazendo aqui memória para vocês, tivemos o acampamento de oração com o Padre Roger Luiz, o Frei Gilson, foi uma bênção, né? Tantos pregadores, irmãos queridos, amados, que vieram também ministrar a palavra de Deus para a gente. Muitos vieram aqui, um abraço para quem está em casa, já chegou, ficou ligadinho na Canção Nova, e um abraço para quem acompanhou de casa, fez o acampamento aí, acompanhando pela CN Plus, né? Já aproveito, logo pela manhã, já vou divulgando a nossa plataforma de streaming. CN Plus, que tal você dar uma visitada ali no seu celular, né? Primeiro você pega o seu celular, e aí na biblioteca que você baixa aplicativos, você escreve CN Plus. Facinho, gente. Você vai encontrar, baixou, fez a sua inscrição, é gratuito. Ali você tem acesso e organizado todos os temas, né? Os acampamentos por temas, tem ambientes ali de vários pregadores. Ah, quero ouvir os livros para ouvir do Márcio Mendes, tem ali. Quero ouvir Padre Jonas Abib, tem um ambiente só do Padre Jonas que você está vendo. Paulo, mas é gratuito? Gratuito, graças aos sócios da Canção Nova, tá? Tem uma área infantil, só para criança. Você pode deixar sua criança à vontade. É a evangelização, a Canção Nova acredita na evangelização e por isso ela é de graça, tá bom? É de graça para você. A Canção Nova assume esse desafio de manter essa plataforma no ar e todo o sistema Canção Nova de comunicação com a ajuda dos sócios. Inclusive hoje, vamos ter o resultado do projeto da M Almas, hein? Como é que foi o mês de maio? Vamos, finalzinho do programa a gente traz as informações atualizadas lá da nossa parte administrativa. E eu não tô sozinha, não. Ele veio hoje, a gente veio para cantar, porque viemos com a mesma roupa. Bom dia, Cassiano Meirelles. Bom dia, Paula. Tudo bem? Bom dia, família Canção Nova. Paz e alegria no seu coração. Eu tô aqui, ó, com esse biscoito povilho, único na face da terra, porque só tem aqui na padaria Vovó Josefa. Uma delícia, logo de manhã, um cafezinho preto. Uma ótima semana para você. Quer um cafezinho preto? Ah, já tomou demais, já? Mais, né? Um pouquinho para você, um pouquinho para mim. Nossa, bom demais. Você tá bom bem, demais. Né, Paula? Tô bem, graças a Olha, Deus. Olha, nossa, semana abençoada. Você me corrija se eu estiver errado. Quer mais? Obrigado. Eu nunca vi um final de semana tão maravilhoso como esse na Canção Nova. Assim, ó, o acampamento Corpus Christi, emendando, assim, né? O dia de Corpus Christi. Desde quinta, né? Já emendou. Foi bom demais, gente. Foi bom demais. Caraca, foi sensacional. Entendemos o valor da Eucaristia, retomamos a importância de participar das celebrações eucarísticas. Nossa, foi uma bênção. Inclusive, se você não acompanhou, depois você pode ir lá rever as pregações, né? Eu gostei. Tá difícil de escolher qual momento foi mais especial, viu? Bom dia, Maestro Sapo. Opa, maravilha, bom dia. Dá um biscoitinho. Que biscoitinho, você aceita? É isso aí, bom dia, família Canção Nova. Eu assisti tudo pela TV, foi muito chique. Foi chique. Muito bonito, muito bonito. É isso aí. Você tá chique hoje, também, falando em chique, você tá chique. Tá de São Miguel Arcanjo. Tem que combinar com um evento, né? Com um evento? E hoje, o Márcio Mendes é um evento? Você tem que combinar com o evento? Não, também é. Liguei para ele às 4 da manhã. Vou combinar hoje. Ah, é. O que que eu posso fazer se o camarada tem bom gosto? Ah, gente. Falou tudo. Hoje nós estamos divididos, dividido no bom sentido. Eu estou esperando aí o 104%, hein? 104, né? É a sua aposta? É, 104. Então, tá bom, vamos okay. ver no final, a gente conta. Seguinte, Márcio. Oi. Eu falei que a gente está dividido, mas não é dividido, nós jamais estamos divididos. Mas é porque eu, Maria Renata e Cassiano estamos com o moletom, né, da coleção Outono e Inverno de São Bento. E você e o Sapo vieram também
com o lançamento de São Miguel, Arcanjo. Isso aí. Bom dia, Márcio. Bom dia, tudo bem? Graças a Deus, e você? Final de semana abençoado, hein? Isso que a gente tá falando aqui, Márcio. É, eu concordando com vocês aqui. Bom. Tivemos um final de semana muito especial, graças a Deus. A Paula explicava aqui para nós sobre o CN Plus. Você tem o CN Plus para que você possa rever esses momentos tão importantes, é fazer esse acampamento de oração. E quem não teve a oportunidade de acompanhar, por qualquer motivo que seja, ou teve gente na sua casa, você saiu, não é? Foi passear com a sua família, foi descansar, ou até porque você gosta de saber com antecedência para você se programar e acompanhar, e você não ficou sabendo desse acampamento tão especial. Não tem problema não, você vai lá no CN Plus e você vai poder assistir todo esse acampamento de oração do começo ao fim, tá certo? Então, uma alegria começar essa segunda-feira, mas não só a segunda-feira, começar essa semana com você, pedindo ao Senhor que venha nos abençoar. Nós não somos nada sem a bênção de Deus, meus queridos. E Jesus, ele transformou em palavras aquilo que na vida Deus já tinha nos mostrado, que sem Ele nós não conseguimos fazer nada, nós não podemos fazer nada, nós não conseguimos sequer ter bons pensamentos e bons sentimentos, quanto mais boas ações. Mas se nós temos Deus conosco, tudo há de dar certo, não é? Porque o Senhor há de nos acompanhar nas nossas decisões, vai nos iluminar, vai nos dar inspiração, vai nos dar força, nos dar coragem, ânimo. Então vamos nos encorajar uns aos outros nesta manhã, porque a vida não é fácil, mas ela é maravilhosa, não é? A vida é dura, mas ela é bela, não é? E o Senhor está conosco. Dificuldades a gente enfrenta e no nome de nosso Senhor a gente vence, porque sem dificuldades não tem crescimento, sem dor não tem crescimento, e a gente tem que aproveitar para crescer enquanto a gente está vivo neste mundo, porque depois que a gente morre, é daquele jeito ali que morreu. Acabou, entende? É outra chance da gente crescer, se desenvolver, é agora nesse momento, não é? Então vamos pedir a Deus a graça de não desperdiçar nenhuma oportunidade, mesmo aquelas mais sofridas, porque nós sabemos que as coisas podem até escapar do nosso controle, mas elas não fogem dos planos de Deus. E nem do controle dele. E nem do controle de Deus. Então, coisas boas esperam aqueles que amam o Senhor e nas mãos dele se entregam. Você confia nisso? Acredita nisso? Sim. Então, toma nota aí da palavra de hoje aqui no Sorrindo para a Vida, Evangelho de São João, capítulo 15, versículos do 9 ao 11. Evangelho de São João, capítulo 15, versículos do 9 ao 11. É a palavra de Deus para nós nesta manhã, no Sorrindo para a Vida. Ah, Paulo, que coisa Paulo, boa deixa eu falar vocês. Uma coisa aqui para você, antes de eu dar bom dia para a Maria Renata, eu queria já começar dando testemunho aqui. Ótimo, eu amo testemunho. É porque sexta-feira foi muito engraçado, viu, Márcio? Eu fui levar meu carro para fazer uma manutenção aqui na cidade. E aí o Carlinhos lá não tinha funcionário para me trazer de volta. Eu falei, não, eu vou andando. Aí eu liguei para a Patrícia, né? Liguei para minha esposa, aí a Patrícia acordou e falou, espera aí. E eu parei no ponto, ali no ponto perto da Santa Casa, ali fiquei sentadinho ali. E aí eu liguei o CN Plus no celular para assistir o Márcio pregando na sexta-feira. Aí eu tô pregando, né? Sem o fone, sem nada, já sou surdinho, coloquei um pouco alto. Sentou uma senhora do meu lado. E aí eu percebi que ela estava interessada na pregação do Márcio na sexta-feira. Aí eu, sabe quanto é aquela raiva que ele... No ponte onde? Sabe aquele olhar que você dá aquele olhadinho de lado, a pessoa tá assim? Aí eu peguei e aumentei o volume, né? E fiquei, e a Patrícia tava demorando um pouquinho, e o Márcio na pregação lá, mandando bala. Rapaz, gente, isso, olha que testemunho maravilhoso no CN Plus. Sei que a hora que a Patrícia chegou, aí eu levantei assim, não conheço ela, né? Ela tava no ponto de onde... Assim que ela botou a mão ali, obrigado. Eu precisava muito ouvir essa palavra de Deus hoje. Essa palavra foi pra mim. Eu falei, eu vou contar isso pro Márcio, cara. Legal, olha que legal, isso, né? O aplicativo do lado, você evangelizando a pessoa. E você não foi invasivo com ela, você ficou quietinho, né? Por isso que, olha, nós não podemos perder a oportunidade de evangelizar, gente. Nós temos que evangelizar oportuna e inoportunamente. Porque às vezes a gente acha
que a palavra que a gente está levando pode ser um incômodo para a pessoa. E às vezes aquela palavra é o que ela precisa naquele dia. E vai ter vezes que você, evangelizando, vai incomodar. Mas tudo que a pessoa talvez precise naquele momento é ser incomodada mesmo, sabe? É questionar o caminho que ela está indo, é repensar as escolhas que ela está fazendo, quais os princípios que estão governando a vida dela. Porque talvez ninguém tenha tido a coragem de levar para aquela pessoa uma palavra de Deus e em nome de Deus. Então, parabéns aí ao Cassiano, que foi atento, não é? Atento. A essa necessidade e soube compartilhar esse momento com uma pessoa, com uma pessoa que ele não conhecia, não é? Eu vou fazer um convite. Por favor. Quem está pelo TV Canção Nova ao vivo no YouTube, eu já vi lá que tem 13 mil pessoas. É. Vamos mandar o link, compartilhar agora com alguém que você percebe que vai fazer bem para ela receber a palavra de Deus hoje cedo? Que tal? Você já pega lá no compartilhar. Olha, eu tô aqui no... Nós estamos ao vivo aqui, ó. No YouTube da TV Canção Nova ao vivo, tá? Compartilhar, copiar link. Aí você vai lá, abre o seu WhatsApp e manda para quem você acha que precisa receber. Vou fazer um teste aqui. Vou mandar para os da minha casa. Mas você manda para quem você achar. Legal. Já foi. Agora é com Deus, né? Agora é com Deus, Maria Renata. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Márcio. Bom dia. Bom dia. Sara. Cassiano. Cassiano hoje está... Inspirado. Sempre, né? Animado. Bom dia, Sapo. É isso aí. Sorrindo para a vida. Bom dia, família Canção Nova. Que coisa boa. Segunda-feira. Eu gosto muito da segunda-feira. Eu sempre digo isso. Porque é um dia para a gente recomeçar, né? Ou continuar, né? Retomar os nossos propósitos, as nossas metas. E nós aqui temos muitas metas, mas a nossa principal meta é a evangelização, né? É a salvação das almas, é levar Jesus, para que Jesus seja reconhecido como Senhor e Salvador. Para você, para sua família, para o mundo todo, para aqueles que agora nós estamos chegando, a começar de você. Que Deus abençoe, viu? O Márcio disse que não sabe o que faz, né? Já que o sapo tem bom gosto. Eu sei, Márcio, o que você deve fazer. O que que eu faço? Você deve se vestir como ele. Se ele tem bom gosto, a gente tem que copiar os bons exemplos. Ué. Exatamente. É. E é exatamente isso que nós fizemos. E quem está acompanhando pela televisão vai ver o sapo ali vestindo a camiseta de São Miguel Arcanjo e eu vestindo aqui a camiseta de São Miguel Arcanjo como o sapo. Mas posso dar mais uma... Porque, assim, tudo é muito espontâneo aqui, né? Uh-huh. Eu sou uma pessoa de super bom gosto, em todos os sentidos. Porque, olha... Tá de moletom. Ah, ela tá com... Fala, Zé! Não, ela ganhou. Porque, agora você ganhou. Porque é o seguinte... Ela ganhou. Daqui a pouquinho vai esquentar. Explica pra quem tá pelo rádio. Então, eu estou com a camiseta de São Miguel e por cima, porque está frio, estou com o moletom de São Bento. Ou seja, eu tô bem. Tá totalmente tô bem, com gosto. Tô bem equipada e protegida. Aí, daqui a pouquinho, eu sei que vai sair um solzinho, creio eu, vai esquentar. Eu vou ter que tirar o moletom. Vai continuar bem. Vai continuar. Não, gente, é assim, loja.canção.com. Arrebentou, agora arrebentou. Eu tô dizendo isso porque é bacana, né? A gente ter. A gente tem que se vestir mesmo, né? A gente tem roupa. Tem e por que não fazer essas boas opções de bom gosto? Porque tem realmente uma beleza, um bom recorte, uma boa malha, uma boa qualidade, enfim. Mas é isso tem aí. Uma mensagem, né? Claro, Ivan. O Cassiano estava contando aqui para nós que num ponto de ônibus, escutando CN Plus, alcançou alguém. Uma camiseta como essa, às vezes, traz a oração que a pessoa precisa naquele momento. Verdade. Inclusive, eu gostaria de dar uma dica aqui, eu, Maria Renata, principalmente nessas camisetas que trazem sinais sagrados, como a imagem de São Miguel Arcanjo, a oração que está, e o sinal da cruz, porque tem a cruz aqui também. Sim. Como esse sinal da cruz que você está usando aí na oração de São Bento, são sinais sagrados. Então, a minha sugestão é, quando você for à missa, ou quando você for ao encontro de um sacerdote, leve para que o padre abençoe. Não é? Então, às vezes, Márcio, mas eu vou levar na mão. Então, vai com ela para a missa. Porque na hora que o padre disser assim, vamos abençoar os objetos, né, de devoção, de piedade, você apresenta esse sinal para ser abençoado. Porque aí ele se torna um sacramental.
não é? Que comunica também uma graça e se torna com você uma oração. E eu lhe digo que faz diferença, porque não é só uma questão de achar que, intuir, deduzir, convencer as pessoas, sabe? Não. A prática, a experiência vai nos mostrando aqui na Canção Nova, na nossa vivência evangelizadora, que esses sinais, eles trazem consigo algo de Deus, algo do céu. Ele tem o poder de despertar em nós as forças de Deus. Tem o poder de nos colocar na presença de Deus, como também de trazer algo da presença de Deus para junto de nós. Por isso que eu gosto de dizer que quando eu vou me vestir de manhã com essas orações, eu já vou me colocando na presença de Deus, porque esses sinais sagrados, eles têm o condão de nos colocar na presença do Senhor. E trazem força de libertação, sim, e de proteção, sim, não é? Então, não apenas vista como qualquer camiseta, mas como você às vezes carrega um sacramental, uma medalhinha abençoada, também carregue na camiseta, no moletom, esse sinal santo. Por isso que a gente fala que é uma maneira de evangelizar, né? Os produtos de evangelização da Canção Nova. E quem quiser adquirir, tem a loja online, né, Renata? Isso. E o call center, ensina aí. E tem, ó, então, tem o loja.cancaonova.com, tá aí na tela, né? Você pode aí no seu celular acessar e navegar, e você vai ver esse moletom, vai ver a camiseta de São Miguel Arcanjo, vai ver tantos outros produtos, acessórios, tem linha casa, tem livros, enfim, é uma infinidade. Ou você pode ligar para o nosso call center, um grande abraço para os nossos atendentes lá, né? Esse telefone 0-12-3186-2600 é também o WhatsApp, você pode deixar a sua mensagem se você preferir e o nosso pessoal liga para você. E nós temos os nossos evangelizadores porta a porta, né? Quero mandar um beijo para todos esses anjos da confiança, que são pessoas que na sua cidade tem o catálogo, né? Está aqui o catálogo para que você adquira produtos, né? Tá? Ele vai até você. Enfim, você pode acessar o site portaporta.cancaonova.com, saber ali tem na lupa, né? Você digita evangelizadores porta a porta, e aí vai, você digita, ou melhor dizendo, você digita o seu CEP, tem um campo para você digitar o CEP da sua cidade ou da sua rua. Aí vai aparecer o evangelizador porta a porta mais próximo de você. Vários, inclusive. Exato. E aí você entra em contato e aí vocês vão criando uma amizade, com certeza. Inclusive, você vai se surpreender, porque eu resolvi fazer o teste, a quantidade de evangelizador porta a porta. Por CEP, né? Por CEP é bastante, viu? Às vezes tem um que é vizinho seu e você não sabia. A gente não sabia. Exato. Verdade, Márcio. Inclusive, quero deixar um convite hoje. Sou eu que vou estar com os evangelizadores porta a porta no perfil do Porta a Porta CN. Maria Renata, que está sempre com você às 10h30. Hoje ela me fez convite, aceitei. Estarei com vocês porta a porta às 10h30. Já deixo o convite, tá bom? Você, evangelizador porta a porta, dá notícia pra gente dizendo se a Paula se comportou bem. Tá bem? Eu vou estender o sorriso. Ajuda a gente aí, né, Sapo? É. Nos ajuda aí, por favor. Com certeza eu vou ter a ajuda da equipe, porque as informações eles ficam com a plaquinha lá pra mim. Né? Aqui eu tenho o Sapo, o Cassiano, o Márcio pra me ajudar. Lá na sala tem a equipe do Davi. Um abraço para essa equipe. Ô Paula, e eu vou falar aqui para aqueles que estão acompanhando pela rádio. A gente falou dessa camiseta de São Miguel Arcanjo. Ela é a mais nova. Sim. Tá? Então, quando você for procurar, você coloque lá a cor dela, que é uma das cores mais lindas que de camiseta que nós já tivemos. Você olha pela TV, a TV, por causa da luz, ela clareia um pouquinho mais. Ah, mais do que ela é, né? Do que ela é. Verdade. Mas essa cor é um acinzentado bem clarinho, levemente dourado, como uma manhã de outono. Por isso que o nome da cor é Toque de Outono, não é? Para mim, na minha opinião, na opinião da Rose, é a camiseta de São Miguel Arcanjo mais bonita que nós já tivemos. Inclusive, a Rose está modelando aqui, ó. Eu tô com a de São Bento, né? Uh-huh. Como estou aqui na loja. Você dá a entrada na loja, loja.cancaonova.com. E a Rose aqui, do lado e ali. E a Rose do lado com a Baby Look. Márcio, inclusive... São Miguel Arcanjo. A de São Miguel Arcanjo, perdão. E o seguinte,
Tem para todo mundo, tem para a família inteira, era isso que eu queria dizer. Tem a Baby Look para nós mulheres, mas tem camiseta para criança, para adolescente. Para os bebezinhos. Tem body, gente, coisa mais... Você consegue imaginar o charme que é um body com essa estampa de São Miguel Arcanjo? Tá, é o anjinho vestido de anjinho. Ah, e esses dias a gente recebeu, inclusive, aqui na porta, né? O pessoal, a família toda vestindo, né? Foi. Então, faça isso. Tá aí à sua disposição, loja.cançãonova.com ou ligue 12-3186-2600. A Maria Renata vai ler os testemunhos, mas só queria dizer que a gente recebeu aqui, olha que belezinha. A Roseli, de Piedade, São Paulo, ela deixou aqui presencialmente esse final de semana e ela disse assim: bom dia, bancada do Sorrindo para a Vida. Dia 15 de maio, meu filho, Carlos Henrique, estava voltando de uma entrevista em Sorocaba e um carro veio em alta velocidade e bateu no meu filho, que estava de moto. Mas, graças a Deus, Nossa Senhora e os anjos da guarda, ele não sofreu nenhum arranhão. E ela escreveu entre parênteses assim: milagre, Paula. Louvado seja Deus, eu gostaria de agradecer, Roseli, de Piedade, São Paulo, e está enviando aqui para a Canção Nova para esse mês de junho, hein? R$380 em doações aqui no generoso dela. Oh, glória. Um jeito de agradecer. Afinal de contas, entramos em junho, né? Acredita? Mês do Sagrado Coração de Jesus. O coração de Jesus bate forte de amor por você. Jesus, manso e humilde de coração, fazei o nosso coração semelhante ao vosso. Amém. É um mês especial, né? Mês das festas juninas, né? Aguarde só esse mês. Só coisa boa. Só coisa boa. Inclusive, nós vamos atualizar o projeto da MAU no finalzinho do programa, né? Porque a gente não fechou ainda o mês de maio. Mas já estamos iniciando esse mês de junho com a graça de Deus, confiantes no Senhor. Exato. E olha só, quero chamar a participação da família Canção Nova ligadinha com a gente através do nosso Instagram, tá bom? O Instagram é Sorrindo Pra Vida CN, tá joia? Quero mandar um abraço pra Michele, ela tá dizendo aqui que tá acompanhando. Também a Isabel tá dizendo assim: bom dia! Aqui em João Pessoa também está friozinho, lá no Nordeste. João Pessoa. Sério? É. E ela diz... então tá frio mesmo, porque para chegar frio lá... É verdade. E ela diz assim... Um beijo para essa gente linda da Paraíba, gente boa do nosso coração, povo nordestino amado. Querido. Um abraço para esse nosso Brasil, né, gente? Maravilhoso esse nosso país. E para os nossos irmãos que também de fora acompanham, muitos acompanhando aqui na América Latina, Renata, de língua espanhola, né? Mas acompanhando, Sorrindo para a Vida, graças a Deus, o português e o espanhol são próximos, dá para entender 90% ali do que é dito, então muita gente acompanhando também nos países da América Latina e de língua portuguesa por esse nosso mundo, né? Abraço forte. Ô, Márcio... A Renata não terminou. Sim, mas sabe o que eu queria pegar a carona sua para você mandar lá, então. Um abraço para Gorete, lá de Lagarta, fazendo aniversário. De onde? Ela é de Lagarto, lá no Sergipe. Lagarto. Certo. É Gorete. Ela é sua fã e está fazendo aniversário hoje. Gorete, beijo para você. Querida, Deus te abençoe muito. Feliz aniversário. E que bom que você resolveu começar o seu dia de aniversário rezando com a gente aqui no Sorrindo para a Vida. Peguei carona, Renata. E eu quero pegar carona com a Gorete também, que é de Lagarto no Sergipe, para dizer que domingo que vem eu estarei em Itabaiana, no Sergipe. Uau. Então, Gorete, vai lá para eu te abraçar. Não... Eu não sei que carro é esse que a Gorete tem que consegue dar carona para tanta gente. Carona para mim, carona. É o coração da família Canção Nova, é um coração grande, né? Gente, ó, um recadinho então, tá bom? Domingo que vem eu estarei no Congresso para Mulheres na cidade de Itabaiana, no Sergipe, tá bom? Então, você que é de Itabaiana, vamos nos encontrar, tá bom? Segue aqui o meu perfil, eu já divulguei lá para você fazer a inscrição, para que a gente possa se encontrar. Um beijo para as irmãs. Também em Aracaju, na nossa casa de missão, estarei sexta e sábado. Vai ser uma festa. Um beijo para toda essa galera aí. Então, Renato, pessoal do Vale do Paraíba, também ser prestigiado, faço o convite aqui também para amanhã. Amanhã, dia 4 de junho, às 19h30, em São José dos Campos. Nossa. Alô, São José dos Campos, gente querida, cidade maravilhosa, que ama a Canção Nova. Nós vamos ter amanhã, à noite, Combatentes, às 19h30, no Santuário São Judas, no bairro Jardim Paulista.
O tema será: pois que se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei. Amém. Esse evento será necessário fazer inscrição, já tem, da última vez que eu vi, já estava quase cheio. Não é? Então, não sei se tem assim, inscrição, mas dá uma conferida lá com a nossa casa de evangelização. É importante você conferir antes para você ter certeza de que você vai chegar e vai entrar, tá bom? E eu estarei nesta noite, que é o dia de amanhã, né? Dia 4 de junho, eu estarei nesse momento de pregação, de oração, de atendimento a todos aqueles que estarão lá no Santuário São Judas, no bairro Jardim Paulista. Estou te convidando para que possamos orar juntos, debaixo da palavra de Deus que diz: porque você se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei. Até amanhã. Isso até amanhã. Mostra... Já mandei o link para as pessoas de São José dos Campos que eu conheço. Isso mostra que nós somos realmente missionários, né? Graças a Deus, a gente evangeliza pela televisão, mas a gente vai em missão também, vai no encontro tu a tu, e é tão bom, tá bom? Que bom! Inclusive, você pode chamar os missionários da Canção Nova para estarmos aí na sua cidade, no seu grupo de oração, enfim, tá bom? Só para completar aqui o recadinho da Isabel, que é de João Pessoa, né? Ela disse que lá tá friozinho e aí já comprou o moletom de São Bento para usar lá no João Pessoa, na Paraíba. Gente! Fica linda, e evangelizadora, e ser evangelizada. Perfeito. Bom, o nosso Instagram, Sorrindo para a Vida CN, você interage aqui, vai seguindo, vai divulgando. E também, se você puder mandar o seu testemunho para o nosso e-mail, sorrindopravida@cancaonova.com. O que, que Deus tem feito na sua vida, o que Deus fez na sua vida através da Canção Nova, ou até o que você espera que Deus faça na sua vida, na vida dos seus, através da sua fé, né? Que Deus abençoe. Vamos partilhar, quero trazer aqui o testemunho, a partilha da Maria Carolina Amâncio. Ela é de Cariacica, no Espírito Santo. Ela diz assim: olá, bancada linda. Em 4 de março de 2024, recente, né? Me recordo que já sentia dores fortes na lombar, que começaram a irradiar pela perna. Naquela semana, iniciava o cerco de Jericó em minha paróquia e mesmo assim servi 3 dias, além do fim de semana, num retiro, mesmo com dores. Servi na música junto ao meu esposo o máximo que pude neste tempo, às vezes até sentada, mesmo com dor. Também tive dengue neste período. Após as dores da dengue irem embora, voltaram à tona as dores da lombar e perna, até que ficou insustentável ir trabalhar. Não conseguia andar, nem tinha mais disposição para ficar, a não ser aguardar a cirurgia depois de termos tido o diagnóstico: hérnia de disco extrusa com compressão do nervo ciático. Enquanto isso, a Canção Nova se tornou uma aliada. Já não assistimos TV aberta há um tempo, mas nestes dias todos nos tornamos ainda mais amigos da Canção Nova, acompanhando o Sorrindo para a Vida, o Terço da Misericórdia, o Terço Mariano, todos os dias. Me recordo que no dia 15 de abril de 2024, assistíamos de casa a missa do Clube da Evangelização e o padre Edmilson proclamou uma cura de alguém com dor na perna direita. Tomei posse e lembro que no dia seguinte esperei pela cura de forma repentina, mas sei que Deus se manifesta de várias formas. No dia 27 de maio, fiz minha cirurgia endoscópia para a retirada da hérnia e tive a minha cura. Estou no pós-operatório, tendo uma boa recuperação, graças a Deus. E continuo todos os dias com vocês. Como dizia Padre Jonas, retiramos deste tempo de tribulação coisas boas, e a melhor que nos aconteceu foi a proximidade com o Senhor e a vida de oração. Durante o acampamento mariano, também tive a vontade de me consagrar a Jesus pelas mãos de Maria e estou em preparação. Enfim, tudo isso para agradecer ao nosso bom Deus. Agradeço ao meu esposo Kleber, que nunca mediu esforços para ajudar e que cuida de mim com o amor como Cristo amou a igreja,
e a todos os meus familiares. Louvo a Deus por toda a Canção Nova e posso dizer... É por isso que eu ajudo a Canção Nova. Um beijo para você, testemunho. Viu? Maria Caroline, de Cariacica, Espírito Santo. Bonito que nesse tempo de tribulação, de sofrimento, de dor, você se apegou mais e a sua vida de oração, a sua intimidade com Deus aumentou. Deus seja louvado. E nós pedimos a Jesus que venha ao nosso encontro em todas as nossas necessidades. Nós queremos, Senhor Jesus, colocar na Tua presença todos aqueles que estão enfermos, todos aqueles que estão atribulados em suas mentes, com tantas preocupações. Aqueles que nesta manhã se colocam em oração, com dificuldade até de se concentrar, aterrorizados pelo medo, as dificuldades que se avizinham. Senhor, nós queremos te colocar na tua presença todos aqueles que se sentem ameaçados neste momento, se sentem impotentes porque depende de outras pessoas também o rumo dessas situações. Senhor, nós queremos colocar na tua presença aqueles que estão atribulados nos seus sentimentos, vivendo profunda solidão, sentimento de abandono, cansaços, incompreensões, aqueles que choram nesse momento ao ouvir esta palavra, ao ouvir esse momento de alegria aqui no Sorrindo para a Vida, desejosos, inclusive, de ter esta alegria, de participar desta alegria. Senhor, nós queremos colocar diante de Ti todas aquelas pessoas que sentem que a sua vida está comprometida por causa de uma história triste, de um passado confuso, perturbado, cheio de machucaduras, dos quais o Senhor os veio libertar, o Senhor os veio curar, mas nós queremos colocá-los na Tua presença. Senhor, todos aqueles que estão marcados pelo rancor, pela mágoa, pelo ressentimento, nós Te apresentamos agora, Te apresentamos os que estão doentes no Seu corpo, Senhor. Doenças na cabeça, sendo tratada com medicamentos tão pesados, com psicotrópicos. Pessoas que estão doentes, Senhor, nas suas emoções, sim, mas que precisam de remédio para poder avançar com o mínimo de normalidade na vida. Aqueles, Senhor, que estão doentes nos seus ossos, que estão doentes na sua carne, que estão doentes nos seus órgãos. A Tua palavra nos diz que o Senhor tomou sobre Si as nossas doenças e sobrecarregou-se com as nossas feridas, com os nossos fardos, com os nossos pecados. Jesus, nós queremos colocar agora na Tua cruz toda a opressão que chegou até nós por meio de enfermidades. E Te pedimos pelo Teu precioso sangue e pela Tua palavra que daqui a pouco nós vamos ouvir. Liberta-nos, Senhor. Senhor Jesus, nós Te pedimos pelo poder das Tuas santas chagas. Põe Tuas mãos sobre nós e cura-nos neste momento, Senhor, nós Te pedimos. Nós Te pedimos por esta mulher que ora e pede ao Senhor a graça de engravidar. Que está pedindo, Senhor, a graça de gerar um filho. Ela e o seu esposo anseiam tanto por esse bebezinho. Senhor, este marido que agora pede ao Senhor esta graça de ser pai, mas principalmente está pedindo pela sua esposa, porque vê a angústia, a aflição da sua esposa, seu sofrimento diante da gravidez que não vem. Eu te bendigo porque o Senhor está ouvindo as nossas orações neste momento e o teu coração misericordioso se volve para nós. Glórias nós te damos, Jesus. Glórias nós te damos. Feliz daquele que tem o Senhor em sua vida.
Feliz daquele que está abrindo o coração agora para que o Senhor possa entrar. Feliz a casa que abre para Ti, Senhor Jesus, as Suas portas. Feliz a família que Te acolhe, meu Deus, porque está recebendo muito mais do que a simples solução de um problema. Está recebendo em sua casa o Salvador, está recebendo em sua casa a salvação, está recebendo no seu lar o céu. Obrigado. Obrigada. Obrigado, Jesus. Obrigado, obrigado. Obrigada. Eu agradeço a Deus. Você que está acompanhando pela primeira vez, seja muito bem-vindo. Nós somos a TV Canção Nova. Você vai perceber que aqui a nossa missão é evangelizar. E olha, oportuna e inoportunamente, qualquer momento, sempre, em todos os momentos você vai ver, porque a palavra de Deus é o próprio Deus e ela vai chegando até o seu coração. Fique ligadinho, tem muita coisa ainda, o Sorrindo para a Vida está só começando. Quero agradecer a Deus, a todos que estão mandando a sua participação aqui conosco, rezando conosco, foi surpreendido com essa oração, o Senhor quer nos visitar. Vou deixar aqui, como a gente sempre deixa, é para você que está conhecendo a Canção Nova. A Canção Nova está colocando à sua disposição alguns apartamentos, né? Últimas unidades aqui do ladinho. Ela fez uma parceria com um condomínio aqui do lado. A Canção Nova também é um local de eventos, onde você pode vir participar dos nossos eventos. E esse local, quem sabe, é um local onde você vai poder ter esse apartamento para você alugar, para você participar dos nossos eventos, das Santas Missas. Então tá aí o telefone, a gente deixa aí para você. Sempre a gente começa Sorrindo para a Vida com alguma frase de algum santo ou da Palavra de Deus. Hoje, a frase é de Santo Antônio. Escute só. É viva a palavra quando são as obras que falam. Eu vou repetir. É viva a palavra quando são as obras que falam. Você quer perceber se uma obra é de Deus, se uma pessoa é de Deus? Perceba as atitudes dela, né? Perceba os frutos dessa obra. Por isso nós podemos dizer, a Canção Nova é uma obra de Deus. Amém, a Canção Nova é uma obra de Deus. Hoje pela manhã, né? Não sei como é que você começa o seu dia, mas eu começo dando bom dia, Espírito Santo. Já dou meu bom dia para o Espírito Santo e vou ali, de alguma forma, buscar a palavra. E hoje eu fui surpreendido pelo nosso salmo responsorial da nossa liturgia de hoje, que diz exatamente isso. Porque se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei. E ali já começou a minha oração, já comecei a rezar pelo programa de hoje. E me veio ao coração essa canção para te ajudar agora a preparar para essa palavra que vem abençoar o seu dia e a sua semana. Vamos cantar? Não há mal que me possa vencer. Não há mal que me possa vencer, pois tudo posso naquele que me fortalece, tudo posso em Jesus Cristo, pois tudo posso naquele que me fortalece, tudo posso em Jesus Cristo. Nenhum problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Nenhum problema, nem meus pecados poderão superar o amor de Deus. Declara com fé. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo rei. Deus é maior que tudo que me acontece. Deus é grande, supremo. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor,
dos nossos inimigos, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Evangelho de São João, capítulo 15, versículos do 9 ao 11. Assim diz a palavra de Deus. Como meu Pai me ama, assim também eu vos amo. Permanecei no meu amor. Se observardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor, assim como eu observei o que mandou meu Pai, e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Como meu Pai me ama, assim também eu vos amo. Permanecei no amor, no meu amor. Se observardes os meus mandamentos, preste bem atenção, permanecereis no meu amor, se observardes os meus mandamentos. Assim como eu observei o que mandou meu Pai, e permaneço no seu amor. Eu vos disse isso para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja completa. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Glória a vós, Senhor. Quem disse que não há receita para alegria, né? Olha o que Jesus está dizendo para nós. Diz aqui, ó. Eu estou dizendo isso para vocês. Eu estou ensinando isso para vocês, para que a mesma alegria que eu tenho, vocês tenham também. É isso que ele está dizendo. Vou ensinar a você o que você deve fazer para ter a mesma alegria que eu tenho. A alegria que eu estou vivendo, eu não quero só para mim, eu quero compartilhar com você. E para que a sua alegria seja completa, tem uma coisa que você precisa fazer. Você precisa guardar os meus mandamentos. Porque se você guardar os meus mandamentos, diz o Senhor Jesus. Se você observar, observar aqui quer dizer ouvir, compreender e fazer. Quem só ouve e compreende, mas não faz, não guardou, não observou, né? É ouvir. Deixar descer ao coração, como fez Nossa Senhora, que ouvia todas as coisas e as guardava no coração e as meditava. Olha que interessante. A Santa de Deus, a Virgem Santa, a Virgem Maria, a Mãe de Jesus, não compreendia todas as coisas de imediato. Tanto que ela perguntou ao anjo aquilo que ela não entendia. Como é que vai se dar isso? Eu não sou uma mulher casada. Eu não tenho um homem. Como é que eu vou engravidar? Não estou entendendo isso aqui. Ela perguntava para crer ainda mais profundamente. Porque quando nós falamos dos mistérios de Deus, nós não estamos falando de coisas que Deus oculta da gente. Os mistérios de Deus, diz a palavra, são insondáveis porque eles são infinitos. Não quer dizer que eles estão fechados. Quer dizer que a gente cava, cava e não esgota. Mas quanto mais você investe nos mistérios de Deus, é claro que mais você compreende. Mais a sua visão se amplia. Mais a sua mente se abre. Mais sábio você fica, e com mais fervor e zelo você obedece ao que Deus está te inspirando, te orientando. Então a nossa fé não é uma fé burra, não é uma fé estúpida, não é uma fé alienada, não é uma fé cega. Não é que tem gente que diz que a fé é cega. A fé não é cega, a fé são os verdadeiros olhos com os quais nós podemos enxergar. Quem não tem fé é cego.
porque só vê muito rasamente, muito superficialmente, porque só vê o que é material. E olha, nem precisa ser uma pessoa religiosa para entender que uma pessoa que só vê o material é cega. Tem gente que não vê a bondade por trás do material. Tem gente que não vê o carinho por trás do presente. Tem gente que padece de uma doença terrível, minha gente. Uma doença do coração terrível, chamada ingratidão. É uma das piores doenças do coração, é a ingratidão. A pessoa recebe, recebe, é incapaz de agradecer. Ela não vê o bem que a outra pessoa fez para ela. Se a pessoa não faz, devia fazer. E se magoa porque a pessoa não fez. Se a pessoa faz, não fez mais do que a obrigação. Ou seja, nunca é grata. Nunca é grata. Nem as coisas que os outros lhe fazem, nem as coisas de Deus. Então você percebe como quem tem visão só para o que é material é cego. É cego para o amor das pessoas, é cego para a bondade das pessoas, não é? Porque se ateve apenas ao que é material. Agora, a fé, além de nos fazer perceber essas coisas importantes que não deveriam escapar de nós, ela nos abre o espiritual, o sobrenatural, e ela nos faz mergulhar no amor de Deus. Então, a fé é um grande bem. E vem Jesus nos trazer esta palavra e nos dizer aqui, olha, que se nós quisermos recuperar a alegria que nós perdemos, ou se nós quisermos elevar a excelência a alegria que nós já temos, há uma coisa que nós precisamos fazer. Não só ouvir e compreender a palavra de Deus, mas colocá-la em prática. Como compreender? Volta ao que eu lhe dizia. Nossa Senhora não compreendeu tudo de bate-pronto, mas ela guardou no seu coração e meditava todas as coisas até que chega o momento em que a pessoa compreende. Gente, quem caminha com Deus é desse jeitinho. Às vezes na oração Deus te dá uma palavra, Deus te dá uma imagem, que nem sempre você entende na hora. Mas aquela palavra, igual uma semente, é plantada na profundeza do seu coração. E igual uma semente, ela vai ali, olha, germinando. Na hora certa ela brota e dá os seus frutos. Quantas vezes na hora certa eu disse, meu Deus, é aquela palavra que me disseram, aquele aviso que eu recebi, aquela situação que eu não havia compreendido. Jesus amado, aquilo que me aconteceu no passado só pode ser entendido à luz do que está acontecendo agora. Esta é a chave para eu entender o que aconteceu. Graças a Deus que aconteceu o que aconteceu. Porque agora eu tenho uma história diferente. Mas isso só é capaz de fazer esta leitura quem tem fé. Quem tem fé e meditou no seu coração com o propósito de obedecer a Deus. E aí vem Jesus e diz assim, olha, pegar aqui do comecinho, né? Como o Pai me ama, assim também eu vos amo. É pouco amor? Como é que o Pai do céu, que o Pai não se encarnou, o Filho se encarnou? Jesus é Deus e homem ao mesmo tempo. Em Jesus, a natureza divina e humana estão unidas. Mas o Pai não tem natureza humana. Ou seja, o amor do Pai é um amor totalmente divino, desprovido de egoísmo, desprovido de maldade, desprovido de imperfeição. E é com esse amor total, absoluto, generoso, que fez São Francisco de Assis, num certo momento, dizer pelo amor, por amor de si mesmo, meu Deus, porque não vai falar pelo amor de Deus, meu Deus, né? Por amor de si mesmo, me poupa, porque eu não aguento mais de tanto amor. São Francisco, num dos momentos mais agonizantes da vida dele, sofria pelo amor absoluto de Deus. Ao ponto de Frei Leão ficar magoado com Deus.
de dar a São Francisco de Assis uma experiência de amor tão absurda que eu estava matando. Esses dias eu escutei o testemunho de uma mulher evangélica, ela contando a experiência que ela fez do amor de Deus. Que ela ouviu o Senhor falando, na época que ela nem convertida era. Era uma mulher sem religião. E ela pediu a Deus essa experiência de amor. E ela disse que num dos momentos o Senhor falava com ela e dizia assim, agora eu vou me afastar um pouquinho porque o seu coração não está aguentando mais. Se eu continuar, você vai morrer. Então, porque você não aguenta, eu preciso parar. É com esse amor que Jesus nos ama. Com o mesmo amor que o Pai o ama. Veja, o amor do Pai por um filho que nunca pecou, um filho que é perfeito aos olhos de Deus, um filho divino, humano, mas também divino. Com esse amor perfeitíssimo com o qual o Pai ama Jesus, é esse o amor com o qual Jesus nos ama, mesmo com os nossos pecados, não só apesar dos nossos pecados, mas inclusive com os nossos pecados. Como meu Pai me ama, assim também eu vos amo. Não fuja do meu amor, não escape do meu amor, não saia do meu reino de amor. Né? Tem muito desastre que acontece na vida da gente, porque nós escolhemos migrar do reino do amor do Senhor nosso Deus para o reino das trevas de ódio do diabo. A gente faz isso por loucura, por vingança, por maldade, por ganância, por egoísmo. A gente sai da paz de Deus dizendo, ah, é experimentar uma coisa nova, né? A tentação se aproxima de nós quando nós não cultivamos a nossa fé e a nossa amizade com Deus. E aí, no momento em que a gente dá uma margem para o pecado, nós passamos do reino da luz de Deus para o reino das trevas do diabo. E o que Jesus está dizendo para nós nesta palavra? Não faça isso. Permaneça no meu amor. E aí o Senhor nos diz o que nós precisamos fazer para permanecer no amor dEle. Se você observar os meus mandamentos, você vai permanecer no meu amor, do mesmo jeito que eu fiz o que meu Pai me mandou, e permaneci no amor do meu Pai. É obedecendo a Deus que nós somos guardados, meu querido. Olha, por que Deus nos guarda? Você acha que é por causa dos nossos merecimentos? Não é. Deus nos guarda porque nos ama. Por que Deus nos protege? Porque nos ama. Se eu e você não tivéssemos sido protegidos por Deus, a gente já tinha ido há muito tempo. Passa em revista a sua vida. Procure lembrar as situações pelas quais você já passou. Os males que você já enfrentou, os perigos de morte que você já correu, os lugares onde você foi, as notícias que chegaram para você. E muitos, muitos, quase cruzaram o cabo da Boa Esperança, viu? Chegaram lá e voltaram, porque não era a hora e o Senhor os preservou. E por que Deus fez isso? Porque você merece. Porque eu mereço. Não, porque nos ama. Porque quem ama guarda. Quem ama protege. Mas há uma característica maravilhosa no amor de Deus que nós deveríamos imitar, gente. Quem ama guarda, quem ama protege, mas não sufoca. Deus não sufoca a gente. Tanto que o Espírito Santo, não é? Do hebraico, a palavra que define o Espírito é ruah. Ruah. E muitos dizem que é o sopro vital. Mas na tradução literal do ruah, é muito mais como espaço aberto do que como sopro. É um espaço aberto e ventilado onde a gente pode estar. Como é que é, Márcio? O Espírito Santo.
é traduzido pela palavra de Deus como o lugar onde eu e você podemos ter vida. Não é só o sopro, não é só o vento. Imagine você uma paisagem aberta, linda, maravilhosa, cheia de vida, exuberante, com ar puro, sim, e tudo ali promove a vida. É o que a palavra de Deus quis dizer a respeito do Espírito Santo quando diz sobre ele, Ruá. Por isso que o Espírito Santo é liberdade. Por isso Deus não sufoca. Você nunca ouviu falar de oração de exorcismo para arrancar uma pessoa do domínio de Deus. Porque Deus estava sufocando, oprimindo a pessoa. Gente, uma pessoa que está com Deus, a coisa mais fácil, se ela quiser, é ela se perder. Porque basta ela querer, não tem impedimento. Agora, uma pessoa que se enfiou nas trevas, na escuridão, no vício, no pecado, que teve relação espiritual com o diabo, que foi lá fazer invocação de espírito sobre si, que foi fazer aliança de sangue, pacto de sangue, sacrificando animais e outras coisas mais, dependendo da situação, há o que fazer para libertar essa pessoa. Porque a pessoa não quer mais aquilo, depois que ela percebe o buraco no qual ela se meteu, ela não quer mais aquilo, só que muitas vezes ela se conforma com aquilo, porque ela não sabe mais o que fazer e como sair, né? Não sabe. Então, o que ela faz? Vai recorrer a um exorcismo, vai recorrer a uma oração de libertação. É isso que ela vai fazer. Aí nós precisamos da ajuda de Deus para arrancar as pessoas das garras do demônio. Só que Deus não faz assim. Em Deus, você vai encontrar, como disse Jesus, uma porta aberta pela qual você pode entrar e pela qual você pode sair. Mas me perdoe, só um estúpido, só um idiota, depois de encontrar-se realmente com Deus, vai querer sair de Deus. Querer, tá? Porque às vezes a gente vai sem querer. Às vezes, quando a gente viu, a gente já vacilou, a gente já caiu, a gente, não é? Mas a pessoa querer se afastar do amor, da libertação que alcançou, da graça do Espírito Santo, de jeito nenhum. Deus não sufoca. Isso você pode ter certeza. Olha como é que Deus ama a gente. E se Deus faz isso com a gente, eu tenho que me perguntar, e eu? Eu faço isso com os outros, eu amo, eu protejo, mas eu não sufoco. Eu faço como Deus, porque nós somos propriedade de Deus. Eu e você, nós pertencemos a Deus. Mas os nossos filhos não nos pertencem. E Deus, que é o nosso dono, não nos sufoca, não nos trata assim como posse para o seu egoísmo, porque ele não é egoísmo. Por que que a gente quer ter os nossos filhos, o nosso cônjuge, né, o marido, a esposa, os nossos amigos, como propriedade nossa? Por que que tem gente que quer muito ter amigo e não tem? Porque ninguém aguenta a pessoa, ela sufoca. Porque depois que ela acha que a pessoa deu uma amizade para ela, já era. Ela fica em cima o tempo inteiro. É ciúme, é comparação. Toda hora o amigo tem que ficar adulando esta pessoa porque ela acha que uma vez que ele lhe é amigo, lhe deve favor. Tem gente que acha que a amizade que ela oferece para o outro é uma concessão maravilhosa e que o outro tem que merecer e tem que fazer. Olha, vou nem usar a expressão que me veio à mente. Para merecer o amor dela. Não é assim que Deus faz com a gente. E não é assim que nós devemos fazer com as pessoas. O amor vai na direção completamente diferente do egoísmo, gente. O amor faz a gente ser de Deus. E faz a gente permanecer em Deus. Quem ama é de Deus e permanece em Deus. Tudo que você fizer por amor, de verdade, na sua vida, vai te trazer para mais perto de Deus. E sendo você uma pessoa de Deus, o que você fizer por amor vai fazer com que você permaneça em Deus. O amor de Deus não é um sentimento que passa. Não, não é. É um refúgio onde nós podemos ficar e morar.
O amor de Deus é o ruá do Espírito. É o espaço de liberdade que você está tanto desejando. Olha que coisa mais linda para você dizer: vou morar no amor de Deus. Vou morar no amor, porque o amor de Deus não é um sentimento. Tem gente que pensa que o amor de Deus é aquele sentimento gostoso que naquele dia de oração a gente teve, e teve um calafrio, e aí aquela pessoa que estava do nosso lado nos deu um abraço, e ali a gente chorou. Tudo aquilo era também amor de Deus. Mas nós estamos, às vezes, confundindo o sentimento com a graça que estava sendo dada para nós. Tanto que passa um tempinho, fica a lembrança daquele sentimento gostoso, mas o sentimento às vezes, não permanece, mas a graça permanece. O amor de Deus não é um sentimento que passa, é um refúgio, é um abrigo, é um lugar seguro, onde eu posso ficar e morar. Bendito dia que eu tive o meu encontro pessoal com Jesus. Porque naquele dia eu encontrei céu, eu encontrei companhia, eu encontrei refúgio. Eu realmente, naquele dia, eu pude ser de verdade quem eu deveria ser. Porque então, até então, eu não era. Eu não tinha segurança, vivia com medo. Na minha fragilidade, fechado nos meus egoísmos. Inseguro de tudo, indeciso de tudo. Meu Deus, que sofrimento aquela vida. E olha, eu que passei, digo para você, é um milagre eu não ter entrado numa depressão, porque é um fiozinho que separa a gente de uma vida como essa que eu estava lhe descrevendo para uma depressão. Mas e depois, Márcio? Depois que eu me encontrei com Nosso Senhor, ixi, bem longe desse fiozinho que separa a gente de uma depressão. Estou longe disso, gente. Longe, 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 longe. Porque eu encontrei um abrigo seguro que nunca tem as portas fechadas para mim. Eu quero morar no amor de Deus. Você não gostaria de morar no amor de Deus? Observa os mandamentos de Nosso Senhor Jesus Cristo. Porque são mandamentos de amor e que te abrigam no amor. Ali, quando você mora no amor de Deus, ali o inimigo não pode nos alcançar. Eu quero morar no amor de Deus. Ali, o diabo não pode me alcançar. Ali, o ódio de uma pessoa não tem poder sobre mim. Não tem. Mas para isso, Jesus indica uma condição. Se praticardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. A gente precisa praticar. A gente precisa fazer. A gente não pode ficar só em palavras. Porque é o que a gente faz nesta vida de verdade que realmente vai transformando a gente. Para permanecer no amor de Deus, eu tenho que praticar o amor de Deus. Como assim praticar o amor de Deus? Eu preciso passá-lo adiante. Para eu estar no amor de Deus, eu tenho que passar esse amor para as pessoas, porque o amor de Deus tem uma característica interessante, uma característica muito curiosa. Ninguém pode desfrutar do amor de Deus sozinho. Para você até sentir, você precisa dar. É dando que se recebe. Não tem outro jeito. Aí você entendeu por que Deus sustentou o povo no deserto com o maná? O maná é a figura do amor que sustenta e que não pode ser guardado porque apodrece. Quando o povo estava no deserto, não tinha comida, porque era uma multidão de gente atravessando deserto. Tem uma outra coisinha para poder comer. Tem cobra, tem lagarto, tem essas iguarias, sabe, que muita gente aprecia. Mas não tem gado no deserto, não tem planta no deserto. É deserto, meu amigo. As folhagens que às vezes aguentam ali não é o suficiente para alimentar as pessoas. Não tem água no deserto. Muito difícil de achar. E Deus foi sustentando o seu povo. E de onde tirava comida para tanta gente? No decorrer da noite, o orvalho descia com uma farinhazinha, que como eles não sabiam o que era, deram esse nome. O que é? Qual o nome que deram? O nome era, o que é?
que em hebraico se diz maná. Maná significa que é isso? E esse que é isso sustentava o povo. Só que tinha uma orientação de Deus. Cada família, em cada tenda, ia colher só o necessário para aquele dia. Para aprender a confiar que o amanhã Deus proverá. Olha a pedagogia de Deus. Mas sempre tem um malandro, gente. Dentro da igreja, sempre tem um malandro, sempre tem um esperto, que acha que é mais inteligente subverter a ordem de Deus e, no caso desse maná não ser divino mesmo e de Deus vir a falhar no dia de amanhã, eu vou guardar uma porção dobrada. Diz que o negócio apodrecia de uma tal maneira que não tinha como negar qual foi a barraca que roubou o maná. Você já deixou perder feijão? Era pior. Então, todo mundo identificava a barraca da pessoa que quis guardar o maná para si, para se garantir. O preguiçoso que não queria acordar no outro dia cedo para recolher, porque tinha hora para recolher. Porque depois, com o nascer do sol, aquilo se desfazia. Todas as vezes que eu quero guardar o amor só para mim, e isso tem um nome, chama egoísmo, apodrece a casa do meu coração e fica de tal maneira empesteada que ninguém consegue chegar perto. O egoísta se condena à solidão porque ninguém gosta de chegar perto de um amor corrompido. Qual é o segredo do amor? É dar, é dar, é dar, é dar. É você amando que você vai receber amor. Não tem outro jeito, meu irmão. Se você quiser ser amado só recebendo, você vai viver a sua vida frustrada e vai morrer pior ainda. Você quer amar? Vença o seu orgulho, saia de você mesmo e comece você a amar primeiro para a sua alegria ser completa. Onde é que eu vou achar essa alegria, Márcio? Amando, saindo de si, fazendo pelos outros o que você gostaria que o outro fizesse por você. Então, quem se fecha para o irmão, também se fecha para o amor do Senhor, que deixa de agir nele. O que acontece comigo quando eu me fecho para as pessoas e deixo de amar as pessoas? O amor de Deus deixa de agir em mim. Outra vez eu contei aqui a diferença entre o Mar da Galileia e o Mar Morto. Todos os dois são abastecidos pelo Rio Jordão, você sabia? O Rio Jordão é que alimenta o Mar da Galileia. E é o Rio Jordão que alimenta o Mar Morto. O Mar da Galileia é um dos mares mais férteis do mundo, mais piscoso do mundo. É onde você mais pega peixe, é o Mar da Galileia. Se destaca nessa matéria. E de onde ele recebe as suas águas? Do Rio Jordão. E o Mar Morto? Olha o nome, Mar Morto. Nada vive naquilo. Mas que água ruim é essa? Não, não é água ruim, não, a água é boa. Que água é essa? A do Jordão. E por que um tem vida e o outro não? Porque o Mar da Galileia deixa ir toda a água que ele recebe. A água que ele recebe, ele passa adiante, ele dá. O Mar Morto só recebe, ele não escoa a água. E aí ele vai se condenando à morte, você entendeu? Que o amor que para na gente não passa adiante, em vez de ser fonte de vida, nos envenena num mal chamado egoísmo. O amor de Jesus não quer se apoderar, como muitas vezes o nosso amor faz. O nosso amor não quer deixar as pessoas irem, não quer deixar as pessoas passarem pela nossa vida, quer obrigar as pessoas ao que a gente espera delas. Não, deixa aí. Às vezes a pessoa escolhe não se relacionar com você. Não é? Tem gente que fica chateado, abriu lá o telefone, poxa, a pessoa me bloqueou. Problema da pessoa, rapaz. Põe seu telefone na internet. Tem muita gente para te ligar, principalmente essas empresas aí, telefônica, não é? Gente para poder cobrar. Não vai faltar quem te ligue. Se quiser, tiver muito carente e quiser que liguem para você, não pague as suas dívidas, que você vai ter sempre alguém te ligando todo dia. Mas vai ficar preocupado porque uma pessoa bloqueou você. É uma escolha dela. Respeita a pessoa. Se ela quer tocar a vida dela sem nenhuma relação com você, que ela seja feliz. Deseje o bem. E vai se ocupar de quem gosta de você.
e vai se ocupar de quem quer ter um relacionamento com você. O amor de Jesus, ele não quer as pessoas como propriedade. E não importa que essa pessoa seja sua mãe, seja sua irmã, seja seu filho, seja sua esposa. A Rose é minha esposa querida, amada. Eu não sei como é que seria a minha vida sem ela. Mas ela não é minha propriedade. Por que que a gente é feliz, eu e ela, juntos? Porque eu não sou dono dela. E ela, me perdoe, não é minha dona. Eu já tenho um dono, ele se chama Jesus Cristo. Ele é meu dono, ele é o meu Senhor. A Rose é minha companheira, é minha amiga, é minha parceira. Sabe? E eu respeito a Rose como uma pessoa de igual dignidade a mim. Nunca que eu gostaria que ela vivesse ao meu lado, obrigada. Ah, eu estou com você, Márcio, porque infelizmente a gente casou. E pelo sacramento do matrimônio, que é insolúvel, eu estou amarrado. Ah, vai embora. Eu lá quero viver com uma pessoa desse jeito. Eu quero que a pessoa esteja ao meu lado, porque ela escolhe estar comigo. E se ela não escolheu, eu vou fazer o quê? Vou amarrar uma corda no pescoço dela, amarrar a pessoa no pé da mesa e dizer assim, casou comigo, ela está perdida, vai aguentar até o fim. Não, isso não... Isso destrói o matrimônio. Às vezes a gente com dor tem que chegar para a pessoa e dizer, eu respeito você. Não é a minha decisão, não é a minha opinião, eu escolheria diferente de você. Mas... se é isso que você quer, não posso te obrigar. Respeito você. E aí a pessoa às vezes pensa assim, e eu vou ficar aqui feito um idiota, sendo fiel a uma pessoa que está vivendo a vida dela lá e me traindo? A minha fidelidade, primeiramente, não é com aquela pessoa, é com Deus. Vou ser fiel a Deus e vou fazer aquilo que Deus me permite. Quando você entende isso, seu coração é libertado. E você, é um gesto de amor. Isso é amar. Você devolver à pessoa a liberdade que é dela. Para ela fazer uso da liberdade dela. E você faz uso da sua. Não é? Se você acha que o correto é esse mesmo, seguir a palavra de Deus e entender, por exemplo, que o matrimônio é indissolúvel e manter a sua fidelidade, a sua escolha. Você pega a sua liberdade e continua entregando dentro daquele relacionamento. Nota mil para você, mas não tem como você obrigar outra pessoa a fazer isso. E às vezes, acolher, que não é o mesmo que aprovar, isso é um gesto de amor. Olha, o amor de Jesus doa. Doa paz, doa alegria, doa vida, doa céu. No mais fundo do nosso coração, todos nós queremos um amor assim, não é verdade? Um amor que liberta, um amor que entrega. Um amor que por nós morre e que se dá sem limites. Todos queremos. Você também não gostaria de um amor assim? De alguém que se dá a você sem reservas? Esse amor existe. E é o amor de Deus. Coloque as mãos sobre o seu coração. Feche os seus olhos um pouquinho. E deixa que Jesus dê a você todo o amor que Ele tem para lhe dar nesta manhã. Quando a gente olha para o amor de Jesus crucificado, por isso eu digo aos meus irmãos, não importa se eles são católicos, se eles são evangélicos, eu digo, tenha a cruz de Jesus na sua casa. Porque na hora do sofrimento mais difícil, como é bom a gente poder levantar os olhos para uma parede da nossa casa e ver ali a imagem, não para ser adorada, mas para nos recordar o que fez por nós o amor de Jesus. Quando a gente olha para o amor de Jesus crucificado, a gente sente como nosso amor é pequeno. Você seria capaz de morrer de verdade por essa pessoa que você diz que ama? Eu seria capaz de morrer de verdade por essa pessoa que eu digo que eu amo? É que o nosso amor muitas vezes se mistura com o desejo de ter o outro para nós. Nós queremos tomar posse do outro. Nós queremos segurar a pessoa para que ela jamais nos abandone. O que nós não percebemos é que com isso nós tiramos o ar que o outro precisa para respirar. Nós sufocamos o irmão. Senhor, nós te pedimos agora, vem nos libertar deste sentimento. Desse desejo de nos apropriarmos dos outros. De nos magoarmos porque a pessoa está tocando a vida dela sem nós.
Senhor, me liberta desta imbecilidade de querer que as pessoas gravitem em torno de mim, que achem que eu sou o centro, eu achar que eu sou o centro da vida das pessoas. Vem me libertar, Senhor. Faz-me entender que quando eu quero tomar posse de uma pessoa, eu estou roubando dela a possibilidade dela se desenvolver, dela crescer, dela ser ela mesma. Eu te peço por tantos lares, Senhor, que afundam em brigas nesse momento. Por força desta palavra, vem libertar, Senhor, tantas famílias que vivem em conflito. Muitas brigas acontecem, porque um não consegue aceitar o outro como é. Nós queremos moldar a pessoa amada. Nós queremos obrigar a pessoa a entrar na forma da nossa vontade, que deixa a pessoa do nosso gosto. Senhor Jesus, olhando agora para a tua cruz, eu posso ver que a cruz é o contrário de tudo isso. O Senhor morreu de braços abertos para nos abraçar, mas morreu de braços abertos para também a gente entender que o Senhor nos deixou sempre livres para a gente ir. E é a perdição. Mas o Senhor nos deixa ir. Obrigado, meu Deus, obrigado. Eu me coloco agora na tua presença e te peço, Jesus, já que os seus braços abertos é liberdade para que eu possa ir, eu te peço, com essa liberdade que eu tenho, me abraça e não me solta mais, Senhor. Eu não posso me perder de um amor tão grande assim. Senhor Jesus, vem meu socorro. Senhor Jesus, me abraça-me a mim. Senhor Jesus, abraça minha casa, abraça minha família e assim também traz sobre nós toda a tua proteção. Passe a ser mais feliz tendo amor por Jesus. Vem viver bem, vida igual, assim não tem. Você vai ver o que Ele prometeu, a vida eterna lhe dará, meu amigo. Venha logo ter Jesus no coração. Ele prometeu e lhe dará a salvação. Oh, venha andar ao lado do Senhor, não seja ovelha sem pastor, deixe-se encontrar, pare, pense muito bem, somente Jesus lhe convém, a ti nada faltará, se a ele você se juntar. E muitos com esse desejo de fazer essa experiência, é pessoal esse encontro, e você aproveita agora esses minutinhos para fazer essa experiência com Deus, não somente nesses momentos, agora, mas você pode fazer em qualquer momento do seu dia, comparando a sua vida, ouvindo o Senhor, perguntando, conversando com Ele, das coisas mais simples às mais complexas. Muitos, ao ouvir hoje essa meditação da palavra, ficou com esse desejo de morar no amor de Deus. Nossa, Márcio, obrigada, viu, meu irmão? Amém. Palavra de sabedoria, morar no amor de Deus, lugar de tranquilidade, lugar de seguro, lugar que o Senhor preparou para nós, Renata. O melhor lugar. Melhor lugar. Você sabe que isso me salvou. Nos salvou, né? Mas eu posso partilhar também, que eu acho que ajuda a mim, em primeiro lugar,
para eu me relembrar disso e ajuda tantos, né? Morar no amor de Deus me salvou da depressão, me salvou da solidão, perfeito, aquela solidão negativa, porque tem a solidão positiva, me salvou da tristeza, né? Enfim, vamos morar no amor de Deus, mergulhar nesse amor que é infinito e sempre presente. Quero trazer aqui um testemunho, esse testemunho é da Josimara, da Costa Lima. Ela diz assim: bom dia, bancada linda do Sorrindo para a Vida. Me chamo Josimara, moro em Brasília e hoje vim agradecer a Deus e a minha mãezinha do céu por uma graça alcançada. O Sorrindo para a Vida tem sido o meu forte companheiro de todas as manhãs. É aquele velho amigo que sempre me vem aconselhando e me dando forças na minha gestação. Com 27 semanas de gestação, descobri que estava com diabetes. Aquilo me abalou profundamente. Eu só sabia chorar, pois nas ultrassons já mostrava o meu bebê maior que o esperado para a idade gestacional. Eu não aceitava que existia essa diabetes em mim, porque não comia muito na gravidez, pelo contrário. Desde o início, foi uma gestação muito difícil, porque passava muito mal. Cheguei a perder 10 quilos. A diabetes que existia em mim só se alterava pela manhã, em jejum. Por volta de 33 semanas, cheguei no limite de 30%, para de imediato entrar com insulina. Mas a médica conversou comigo para que eu sozinha, por mais 3 dias, conseguisse controlar o diabetes. Nisso, o Sorrindo para a Vida já estava comigo, falando comigo. Dessa vez, não me abalei. Fiz o que pude e, graças a Deus, não teve alteração. Com 35 semanas de gestação, fiz outra ultrassom que constou que meu pacotinho, meu neném, já não crescia mais. Estava grande, mas nada que fosse para se preocupar. Agora, com 36 semanas, a diabetes começou novamente a dar picos, mas dessa vez bem mais alto. Coisas que era para dar até 140 depois das refeições, chegou a dar 201. Meus amigos, isso não me abalou, porque confiei em Deus. Na sexta-feira, enquanto assistia pela TV o acampamento Corpus Christi, o pregador falava de Maria, falava de quando ela foi visitar sua prima Santa Isabel na gestação da mesma. Logo em seguida foi exposto o Santíssimo. E eu fui conversando com a mãezinha, pedindo a ela que, assim como foi visitar sua prima, me visitasse também, cuidasse de mim, da minha gestação. No mesmo dia, a minha glicemia não subiu mais. Minha mãezinha me visitou, me curou da diabetes gestacional. Não tenho mais medo de medir minha glicemia, pois sei que não terá mais alteração. Hoje estou fazendo 37 semanas e sei que minha mãezinha estará comigo até o dia do meu parto, assim como ela esteve com Santa Isabel. Voltarei aqui para completar esse testemunho. Amém. Amém. Tudo pode ser mudado pela força da oração. E tudo é tudo. Eu quero dizer a você, já a gente se encaminhando aqui para o finalzinho do Sorrindo para a Vida, você que rezou conosco, você que ouviu a palavra de Deus, ouviu muitas coisas alegres, boas, algumas que emocionaram você, outras que mexeram com você, que te questionaram, talvez até te incomodaram. Eu quero, olhando nos seus olhos, lhe dizer: tudo pode ser mudado pela força da oração. A volta de nós, em nós e dentro de nós. Recorra ao Senhor e você verá as maravilhas de Deus acontecerem também na sua vida. E por esse testemunho, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Louvado seja para nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Ai, a gente agradece a Deus, porque Deus é muito bom. Ele cuida de nós. Quero agradecer. Tem gente que veio fazer festa aqui com a gente, Márcio. Por que será? Por que será? Por que será? Chegamos ao 106%! Podem ser.
do Clube da Evangelização, veio também festejar com a gente. Márcio, mês de maio, Deus nos surpreendeu aí com esse presente. 106%. 106%. Graças a Deus, graças à intercessão de Nossa Senhora, graças também ao sócio evangelizador, que não mediu esforços para nos ajudar. Quando a gente fala para você que a Canção Nova avança assim, por meio da doação das pessoas, é disso que nós estamos falando. Nós não temos patrocinadores comerciais, mas nós temos uma gente motivada, na verdade, alegre em servir Jesus. E nós temos tantos como você, que não medem esforços para poder ajudar e estão ali todo mês, fiéis, colaborando materialmente, não é? Às vezes contando ali o seu dinheiro para ver como vai poder ajudar, mas a sua fidelidade mantém a evangelização no ar, mantém as obras sociais da Canção Nova. Tudo que você vê com a marca da Canção Nova é o sócio Canção Nova. E o sócio deu um show no último dia do projeto da Emialma, gente! Muito obrigada. 8% nós crescemos no último dia. No último dia, Joel. 8%, graças a Deus. Joel do clube. Joel aqui, representando o clube da evangelização. Deus. Cadê a Cris? A Cris está aqui. Vai ali, Cris. Vai aqui você, Cris. Gente, você viu, Cris? Que coisa mais linda. Calma. Graças a Deus. Vamos agradecendo aos sócios da Canção Nova. E vamos começar o mês de junho, né? Como sempre nos ensinou, né? Nós não fizemos nada, vamos começar tudo de novo. Pela evangelização vale a pena, mas quem, muito obrigada. Quem está vendo a gente comemorando aqui, porque está pela primeira vez acompanhando a Canção Explica Nova. Explica aí, Márcio. A cada mês, Deus nos dá o suficiente para mantermos esta obra. E quando nós atingimos os 100%, quer dizer que nós conseguimos todo o necessário para pagar as despesas. Esses 6% que vieram a mais serão investimento na evangelização. O 100% a manutenção desta obra. Não é? Então, bem-vindo você que está acompanhando, dizendo assim, mas será possível um sistema de comunicação que se mantém por doação de pessoas? Sim, acompanhe e você verá. Mas eu não quero convidar você apenas para acompanhar de longe, não. Quero chamar você que fez hoje uma experiência com Deus a acompanhar de perto, a se tornar um sócio evangelizador, a ajudar a Canção Nova, a ajudar a muita gente. Como é que você pode fazer isso? Se inscrevendo como um sócio evangelizador hoje. clube.cancaonova.com. Você vai lá e coloca o seu nome e você vê a melhor maneira de você ajudar. Tá certo? Tá certo. Tá feito o convite. Bem-vindo à família. Obrigada ao Clube da Evangelização, Cris, Joel, toda a equipe que veio aqui festejar. Obrigada aos sócios. Amanhã a gente volta com mais Sorrindo para a Vida e com menos 6% na entrada da campanha, né? Vai Graças a Deus, de junho, exatamente. Né? Veio uma campanha menor para a gente enfrentar, mas vamos lá. Muito obrigada, Renata. Obrigada, Márcio. Obrigado, Paulo. Cassiano vai cantar uma música para a gente, daquela bem animada, assim, sabe? A louvar a Deus por essa alegria. Olha, o refrão é fácil. Vou louvar, hein? Vou louvar, vai! Vou louvar, vou louvar.